O 6º Congresso dos Municípios Pernambucanos foi encerrado nesta quarta-feira, 30 de agosto. Segundo a Associação Municipalista de Pernambuco, a AMUP, foram registrados 6.200 inscrições. Estandes empresariais, praça de alimentação, exposição dos municípios pernambucanos foram registrados neste congresso. Várias salas temáticas com diversos temas também foram realizados. A presidente da AMUP, Márcia Conrado, e toda a sua diretoria estão de parabéns pela organização. Ontem, o encerramento foi com a palestra do escritor, ator e diretor Miguel Falabella, com o tema Reinventando o Presente. Parabéns a todos que participaram deste sucesso que foi o 6º Congresso dos Municípios Pernambucanos. Minuto com Finfa, de segunda a sexta, às 9h16.